Aqui do meu lado está nada mais, nada menos que o craque Neto para comentar o jogo para você. E dá vontade de entrar no gramado, hein, Ed? Sorte do goleiro. Juan. Falta, cara. Mediu mal a força. Acabou cometendo a falta. Leva bem. Partiu. Deram liberdade. Ele vem. Recebe na lateral. Tenta o levantamento para ofensiva. Nenhuma pressa para ele poder ataque. Cortou a defesa. Eles retomam a posse de bola. Thank you.
Olha o chute para o gol. Pode tentar um cruzamento. Vai bater pro gol. Espalma, goleiro. Aí está, final do primeiro tempo. Ninguém vai amassar as divididas nesse jogo. Tem muita rivalidade em campo.